E hoje estamos aqui na casa da minha amiga Marcilene, comemorando o aniversário dela. Olha como tá tudo lindo aqui, olha, gente. Olha que lindo. 4.2, muito linda essa decoração. Esse bolo da Fabiana, que ela arrasa sempre. Olha aqui que lindo. Tá aqui os presentes. O pessoal tá lá no fundo, lá churrasqueando. Está ali o pessoal, tudo ali churrasqueando. Ó, a galera tá toda aqui. Ó.